Nossa, eu tô aqui escondido aqui, tá ligado? Vou falar assim, tá pessoal, olha a situação do banheiro. Bosta, não tem bosta, urina, papel jogado no chão, caralho, parece que nem vivo nessa porra aqui. Mas se eu falar pra você, vem aqui, ninguém pode saber, tá ligado? Hoje eu achei um animal de extinção, rapaz. Ô, menino lindo! Faz um pau na carinha. A carinha da figura. Pedro Bó. O nome dele é... Jefferson Thiago da Cruz Barros. Barros de Barroso. É a extinção, Pago Pau. Ele veio da Bahia, foragido. Qualquer informação, ligue 0115 003 008.